Não, tô fazendo geral. Hã? Eu acho que é muito importante a gente estar nesse momento tão crítico, tão difícil, né, mostrando a força do setor privado, mostrando a crença das pessoas no Rio e abrindo um espaço desse com tanta qualidade. Então tem um simbolismo enorme a gente poder estar aqui abrindo esse espaço hoje. Eu tenho certeza que a população da cidade vai poder desfrutar desse espaço. Os zoológicos e os aquários funcionais no mundo hoje são a maior rede organizada de proteção da biodiversidade, que atuam com conservação, pesquisa e educação, levando milhares de espécies a terem um futuro perante a sexta maior extinção em massa da biodiversidade.